Quem quer pastel? Bom dia, obrigado. Também quer um? Toma aí. Valeu, garoto. Tava muito quente. Muito quente. Ai, queimou a língua? Não, quase que eu queimei. Hello, we've just opened the Flat Baker and today we're going to get a very special guest, which is Matheus Nunes. It's going to be a very exciting day. We are making some delicious pastel de natas with him. Let's see if he's going to bake well. Are you excited about it? Of course, yeah. I want to see if I can do some of the bakeries I used to do with my mom when I was a kid. Matheus Nunes, this is terrific. Haaland, what a goal! How did you feel about it? I mean, of course, it feels good. I mean, I'm an offensive player. I like to give assists and to score goals. And to finally give my first assist, I mean, it feels very good, of course, and to help the team out. So it was very good. Olá, Matheus, tudo bem? Olá, prazer, tudo bem? Débora. Olá, Débora. Oi, tudo bem? Matheus também. Dois Matheus. Bom, bem-vindo à Flat Baker. A gente é uma padaria brasileira e eu tô sabendo que você tem uma história com padaria aí na sua vida. Isso é verdade. Eu trabalhei em padaria um ano, que foi. E vendi os bolos todos, por isso estou acostumado. Legal, então hoje o Matheus vai ajudar a gente aqui na Flat Baker, vai ser um dia bem legal. É. Vamos lá, bora? Boa. Uniformizado, adequado. Você foi criado em Portugal, mas você nasceu no Brasil. Como que foi essa história, assim? Metade, assim, da minha criação foi no Brasil, metade foi em Portugal. Porque eu vivi no Brasil até 13 anos. 13 anos. Aí depois eu fui para Portugal por causa do meu pai, que é meu padrasto, mas que eu chamo ele de pai. Uhum. Que ele é inglês, na verdade. Ah, curioso. É. E minha mãe tinha acabado de ter a minha irmã mais nova, estava recém-nascida. Então eles queriam vir para a Europa, uhum, porque aqui a vida é melhor, é mais seguro. E escolheram Portugal só por causa mesmo da língua. Ah, não, sim, porque aí não precisava aprender uma língua nova. E minha mãe não fala. Minha mãe não fala inglês, minha mãe não fala francês, minha mãe não fala espanhol, minha mãe só fala português. Do Brasil. É, hoje a gente vai fazer uma coisa que eu acho que você está bem acostumado lá em Portugal, que é o pastelzinho. Pastelzinho de Belém, pastel de nata. A gente tem a massa aqui, as forminhas. Você já fez o pastel de nata antes? Nunca fiz. Então vamos lá. E a gente vai colocar nessas latinhas, que é a latinha que faz o pastel de nata. Colocar ela no meio. Isso, bem no meio aqui, centralizada. Aqui, tá vendo? Aí começa pelo meio assim, apertando ela aos pouquinhos. Para as bordas, apertando para cima, assim, ó, tá vendo? Ok. Tá indo bem, boa. Legal. Meu padrinho, que é amigo da minha mãe, ele tinha uma padaria e quando eu tive que escolher entre a escola e o futebol, por causa que a minha mãe chegou a um ponto que falou que eu tinha reprovado na escola, ela falou... Ou tu como todo bom jogador de futebol. Ela falou, então, ou tu desiste do futebol, ou tu desiste da escola e começa a trabalhar. E aí eu tive que sair da escola e comecei a trabalhar. Uhum. E aí foi aí que eu comecei a trabalhar na padaria. Eu acho que ele aprendeu a valorizar coisas que antes ele não tinha muita noção. Porque eu acho que isso faz parte do crescimento, né? Até da educação. Ó, mais uma, vamos trabalhar. No Brasil eu jogava em escolinha, não era em federado. E em Portugal depois eu comecei lá no clube da minha terra, da terra onde eu fui morar, que chamava Ericeira. Comecei lá, fiquei lá 7 anos, até os meus 20. Depois do 20 é que saí para um clube profissional. Para um clube profissional. É. A partir do momento que fui para o Estoril, já não trabalhei mais, porque aí já ganhava dinheiro suficiente para viver sozinho. Tá, e você não sentiu nem um pouquinho de falta da padaria? Ah, claro que sim, de comer os bolos todos. E vamos ver se você tá fazendo bem aqui, deixa eu ver. É, tá indo bem, menos, tem que praticar mais um pouquinho aqui, ó. Tem que vir mais um pouquinho assim para cima. Boa. Matheus, aí depois do Sporting, que foi um grande clube, né, lá de Portugal, você já veio para a Inglaterra jogar no Wolves daqui. Sim. E aí, como foi essa adaptação, essa mudança? Já era sua segunda mudança de país. Como que foi tudo isso? Foi a primeira vez que eu fui para outro lugar, assim, longe dos meus pais, da minha família, dos meus amigos. Nunca tinha vivido fora de Portugal. Tudo foi novo. Então foi uma aprendizagem muito boa para mim, enquanto ser humano, não só enquanto atleta. Mas enquanto ser humano eu acho que foi muito importante para mim, mas foi ótimo para mim. Matheus, what is the mentality coming here to the champions today? I think we're gonna try to do our best. Of course, Man City is a very good team. We know that already. I think everybody knows. But we're gonna come here to try to do our best. E aí depois lá do clube que você estava, você veio para Manchester. Aí de novo, mais uma adaptação, mais uma mudança. Como que foi chegar aqui nessa Manchester? Epa, foi maravilhoso. Porque eu queria, era uma coisa que eu queria. Quando eu soube que podia acontecer, eu quis logo. Epa, então não pensei duas vezes. Quando houve, eu queria muito vir. E quando tu quer ir para um lugar, é muito mais fácil a adaptação, assim. Quando é o que você quer, o seu sonho, quando você sente que você quer mesmo, a adaptação é mais fácil. Você veio com o coração bem aberto para isso. Bem aberto. Então, estou muito feliz de estar aqui. Ficou bom, você sabe dizer qual que é a sua? Qual claro que eu sei qual é que é a minha. Qual que é a sua? A minha é essas três aqui. Não é não? E aí, porque a do chefe tá mais lisa, a minha tá como se fosse mais úmida. Tudo bem, você reconhece. Olha só, se reparar, olha, do chefe estão todas sequinhas. Muito tempo, então, Matheus, assim, eu vou ter que te... Não sei se você vai ser aprovado nesse trial, tá? A gente vai ter que reavaliar. Tem que ter custo, tem que ter custo. Vai ter que reavaliar, porque se lá no City não tiver muito legal e você quiser um emprego aqui, a gente vai ter que pensar sobre isso, tá? Vai ter que melhorar, tá? Né? Isso, vai sem medo, pode ir. Sim. Boa. Você tá jogando, assim, no clube de uma lenda do futebol, que é o Pep Guardiola. Tem alguma coisa pra você contar? Na verdade, eu tava entusiasmado. Porque eu sei que com ele eu vou aprender muito e vou evoluir e vou continuar a crescer enquanto jogador. E muito também pela minha vinda para o Manchester também foi por causa dele. Matheus Nunes is one of the best players I would say actually in the world football. He has a runners, have a good finishing defensively, can play in two or three positions. But he's an exceptional player. Exceptional player. Queria que evoluir com ele e eu sei que com ele eu ia melhorar muito. Então é só você ir no estádio e mesmo na TV você vê a maneira com que o nosso time joga e é incrível. E isso é muito por causa dele. Também tem muito trabalho de jogadores, mas a maneira com que a gente joga tem a ver muito com ele, do que as ideias que ele nos passa. Matheus Nunes, this is terrific. Haaland, what a goal! What a goal! If the first goal was superb, the second might just have edged it. Estamos prontos para ir pro forno, tá? Com todo cuidado, tá? Você não tá em campo, você não tá correndo, você não tá atrás da bola. Você tá com toda a delicadeza. Tem um jogador, o Ederson, que ele tem uma trajetória muito parecida com você, né? Os dois cresceram em Portugal, mas também são brasileiros, aí depois jogaram em grandes clubes lá em Portugal. Como que é, assim, você ter algum parceiro que tá, assim, que tem essa ligação próxima a você? Também, não só o Ederson, mas também ter no Ruben Dias e o Bernardo também, que são portugueses. Então são pessoas, assim, que falam a mesma língua que eu e que ajudam na transição que a gente faz de um clube para o outro. Uhum. Ajuda a se ambientar ao clube, a estrutura, as pessoas, a maneira de trabalhar das pessoas, os ideais do clube. Então é muito bom. E especificamente o Ederson, e ele é um exemplo de sucesso para o povo brasileiro e também provavelmente para as pessoas em Portugal de ter triunfado aqui na Premier League, que é onde a maioria dos jogadores querem jogar. E a sua estreia, que foi agora, essa semana, num jogo da Champions. Você estreou na Champions. Como que é essa sensação, assim, de entrar e já ser um grande jogo? A gente está preparado já para entrar em qualquer jogo, se eu quero ser sincero, assim. Aí é maravilhoso, eu só quero jogar. Qualquer jogo que seja da Champions, da Premier League, da Taça, eu quero jogar porque é isso que eu amo e é onde eu estou mais feliz. Estou muito feliz por estar aqui, o que importa é que a gente ganhe. Mas eu fui muito bem recebido, já estou-me a ambientar muito bem, então estou muito contente. Ó aqui, Matheus, você tem que pôr a luva. E aí ele vai abrir o forno, você tira. Muito cuidado também, porque está muito quente. E eu quero te perguntar uma coisa. O que mais você sente saudade da comida, tanto do Brasil ou de Portugal? Esfirra. Uma esfirrinha de carne ou de queijo? Queijo catupiry. Ai... bom? Você que vendia lá na outra padaria, né? É, agora que a gente fez tem que vender, né? Então bora? Bora. Vamos lá. Vem cá. Quem quer pastel? Olá, tá tudo bem? Quem quer pastel de nata? Quer pastel de nata? Quantos? Um? Aqui pro nosso daqui, ó. Obrigada. Espero que goste, né? Obrigada. Nada. Bom dia. Obrigado. Também quer um? Tamo aí. Valeu, garoto. E aí, amigo. Bom dia, hein? Obrigado. Tamo aí. Valeu, garoto. Mais alguém quer pastel de nata? Pastel de nata. Aproveita. Obrigada. Nada. Hora da verdade, obrigada por ter ajudado a gente. Agora provar o seu pastelzinho de nata, ver se tá bom. Uhum. Muito bom. Bom? Muito bom. Quando quiser um emprego, pode vir aqui. Tá bom. Combinado? Obrigado. Obrigada, Matheus. Tava muito quente. Muito quente. Ai, olha. Queimou a língua? Não, quase que eu queimei.